Now entering the temple of Anubis. Das ist Power. Tá vendo waiting ainda, man. Ah, sabe o que é que eu estou? Já não vou, mas é de Genji. Nunca vou. Bora lá, Zé. Vai lá em Rabal Stracer. Nós temos... I will strike our enemies where they do not expect. Understood. Greetings. Attackers incoming in 30 seconds. Hello. Oh, nem sabe o que é. Try me. Eu matei os meus com 10, what the fuck? Para. Objective is under attack. Get on it. Oh, meu que. É na festa. Who's Zenyatta is here? I will not waste this chance. Objective B. Seu Luffy não vai deixar tanta vida, né? Toma! Deflect B! Sei! Foda-se, calma. Calma, calma. Let's get them off our objective.
boom, man. Triple kill, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, good. Double kill. Okay. Beleza, já. Man, eu mandei uma shuriken para fazer uma e matei os dois, já está falando. Let's group up here. Very well. Matei um mestre de clã. Ah, poxa. Matei aqui o 10. Eu tenho medo, eu tenho medo. Ouvi o Reaper. Ouvi o Reaper. Eu tenho o Deflex. Oh puto, está tão bem. Boa, obrigado, Zé. Estou a recuperar, espera, estou a recuperar aqui. Ah, não quero recuperar aqui. Oh man, esquece. Opa, eu tenho que fazer o último. Esse último não vai aguentar muito tempo. Man, como é que este gajo não morre? Aleluia. I am ready to activate the sound barrier. My ultimate is almost ready. My ultimate is ready. My ultimate is ready. Ah, esquece, não é verdade. Don't move. Honky on the window. Matei, matei o coisa. Matei uma coisa. I am healed. Oh, let's break it. Damn! Oh não, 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 sombra fez mech. Só botei 14 de vida. Oh man, mataram. Se conseguirem aguentar, eu consigo usar o meu ulti. Não! Pô, estavam lá todos ao mesmo tempo, esquece. Nice! Yuji no Kyoku! Tive sorte, meu.